Quase. Vou ficar sem broca. Tá bom. Olá, Rosalina, boa tarde. Mas a tua vez que as encontra também não as encontra. Só a ver se as encontravam. É umas têm um gatinho e as luas são brancas. E o gato, eu acho que também é branco. E o gato é preto. Preto. Sei que não estou a ver. Também anda aqui à procura. Então, põe nele lá este gato. Não? Dito. Eu com as unhas Halloween. Olá, Mafalda. Gato com lua. Deve parecer, digo assim. Olá, Liliana. Mas eu tenho que ser guardado. Não sei em qual os telemóveis. É que faz é pouco. Olha, aquele é o meu pessoal. Este aqui é o que vai abaixo. Olá, Eliana. Olá, Liliana. Aquela Liliana já tinha dito. Era só um, não era? Sei lá, não, era as unhas todas. Não, não, era as unhas todas, mas não era assim. Um gato era para ter. Eu acho que era um vídeo. Sim, era só um gato. Esta está toda descolada. Está, essa é. Um bem avisado. Ei! Ruca, anda aqui a mãe. Anda cá a mãe. Anda cá a mãe. Toma. Anda cá a mãe. Toma. Anda cá. O que é que podes sentar? Obrigada, menina Liliana. Oh, Ruca, não. Ruca Manuel. Tens força nas patas. Costumas saltar, anda. Muito. Ah. Não, agora ficas aqui, é assim.
quando eu fiz a investigação, eu tinha voltado. Sim, querida, comecei ontem com os direitos no YouTube. Mas nem todas estão satisfeitas, mas pronto. Não se pode agradar a gregos e a troianos. Mas a esta hora ninguém veio para o YouTube. Não entendi. Boa tarde, Fatinha. Olha, Liane, mas eu tenho feito os direitos no cantinho da minha estética, querida. Só que no Facebook, todas as semanas faço lá diretos, mais que um por dia. Tem dias que não faço nenhum, depois tem outros dias que tento compensar. Boa tarde, Fatinha. Está aqui qualquer coisa que está aqui em pancar? Não. É na Lima mesmo. A Lima é que deve estar aí com uma falha. Aqui aparece quando eu entro, pois. Boa tarde, Tita. Au! Olha, Liana, é um bocadinho difícil, é assim, porque eu vou fazer os direitos das manutenções, se vocês verificarem bem, vocês já estão a ver como é que eu faço os formatos? É claro que eu não posso ensinar nem estar a explicar tudo muito devagarinho, porque eu tenho timings a cumprir. Por exemplo, estas unhas em biquinho.
Sim, não se deve fazer unhas de estilete tão curtas. Mas temos pena, a mim o que me interessa é o que a cliente gosta. Sim, não é profissional fazer unhas de estilete assim, blá blá blá, os cachaquetas. Mas olha, se a cliente gosta e fica satisfeita e eu gosto do trabalho que faço, está boa. Vocês por norma têm, começam a tirar daqui, assim, e depois fica aqui os bicos. Não, nós temos que ir atrás, aqui atrás, sem tirar muito a largura do dedo e fazer o redondinho. E assim nós vamos tirando ao comprimento, não tiramos demais, para tentar que as unhas fiquem todas uniformes. É, Carolina. O Manuel. Não, ela é. Tem que subir isto, senão eu não consigo. Vai cair a GoPro. Deixa-me ver uma coisa. A ver se consigo ver bem. Ai, esta lima já deu o que tinha a dar. Já não anda. Calçada, mandei uma calçada no candeeiro. Pensei que fosse as costas ou qualquer coisa. Também estou. Então, mas pronto. E aí a esticar. Carinha. Não faz xixi. Olha, estou em direito. Não, ele já não faz xixi. Toma, mandou-te uma lambidela na boca, mesmo como tu gostas. Depois de a falar com ele, para ele assim, depois de a falar para ele assim, não podes. Não podes falar diretamente. Isso é que foi um beijo de agradecimento. Olha, viu? Tchau. Bom fim de semana. Diz-me, tá? A menina Eliana, esta lima não é portuguesa. Esta lima é suíça. Vamos lá, vai mais um. Um bocado da câmara. Esta lima é suíça. O cantinho das nails, a nossa a loja online do Dani, está a tentar arranjar para termos para venda para o ano que vem. Então, no início não temos datas, não temos nada programado, mas mal exista para venda, podem estar descansadas que eu partilho. Eu tenho medo, como a lima é nova, tenho medo de fazer força aqui nos lados, de fazer aquele corte, sabes? Magnífico, que às vezes acontece. Não convém. Queres bife para jantar? Não, por acaso não vai ser bife. Mas tenho que comer alguma coisa diferente, já dei-te ovos pelos olhos. Eu hoje vou comer.
a batata cozida com ovo e atum. Pois, mas batata é... cozida com ovo e atum? Eu sei que gosto. Pois, mas é que eu só como ovos cozidos com legumes, é, em salada. Isso é dieta, não é? Isso é tinta preta? Não. Ah, é... Isto é o super primer. O super? Olha, não vais para ali para o teu sítio, que depois o Ruca... Mas já lá está, o Ruca já está a ocupar o lugar. Vês? Roupa rola. Eu gosto de dormir. Mas podia estar ali sobradinho. Isto ainda vai demorar. Está cá. Desculpa. Sim, isto ainda vai demorar bastante até. Eu sei. Eu fico aqui a ver. Qual é o problema de ficar aqui a ver? Nenhuma. Logo que não estorres, para a tua mãe meter as mãos aí nos catalisadores, nem para eu desenhar, está tudo bem. Dentro, só chegou. Vou tomar banhinho, assim, uma massagem relaxante. Chego às olhas lixo. Tiras daí o dedo. Chego às Olá Patrícia, boa tarde. Só estão aqui três meninas, eu precisava que estivessem mais, que eu queria falar com mais meninas, ninguém aparece. Chego mais bem. É que eu estou com ideias de fazer um cabaz com... Não, não precisa. Um cabaz com produtos de unhas, tipo um catalisador, algumas coisas de vernigel, purpurinas, pincéis. Sim, coisinhas que nós usamos no dia a dia. Obrigada, Patrícia. Olá, Neuza. Assim, coisinhas que nós usamos no dia a dia. Uns decalques de água. Eu não uso, mas. E assim, fazia um sorteio num cabaz. Um preço simbólico. Tu me metes no cabaz ou qualquer coisa assim de género. Não, ele está a ladrar para o teu filho. É que não quero. Vocês querem que eu esteja ali. Eu não quero ali. Olha, o que é que é? Saíste, já foste. Diz, o que é que foi? Dói-te os dentes? Aqui ninguém é dentista. Cala-te.
Oh, Diego, eu não sei, mas olha que ele não está satisfeito. Quero que eu saia daqui. Laixa! Queres laixa? Eu perguntei se querias, não te disse que ia te dar. Senta-te agora. Então cala-te. Vai sentar, Diego, olha, mas se te voltares a levantar, eu não volto a tirar daí o copo para te sentares. É simples. Toma lá a tua bolacha de milho. Agora não come, comes tu. E foi equilíbrio. Está a fazer dieta ao cão também. Está a fazer dieta ao cão. A sério, Neuza, adormeceste na melhor parte? Isto foi aqui uma barrigada de riso, a fazer os floquinhos e a fazer umas casinhas. Não devias ter adormecido nessa parte? Mas então vocês acham uma boa ideia fazer assim um cabaz de produtos de unhas? Eu até achei uma ideia interessante. Só que já sabem, eu não posso pôr no grupo. Posso pôr ou no cantinho da minha estética ou no cantinho das nails. Mas até acho por bem que fosse o cantinho das nails a fazer o cabaz. Assim, há muitas meninas que ainda estão a começar e que têm poucas possibilidades para comprar e essas coisas. E pode ser que seja uma das sortudas que lhe saia o cabaz, não é? E assim fica, com algum materialzinho. Eu falo com o... com o Dani, para pôr um top coat dos nossos, top coat mate, top coat brilhante. Esta tem que ir a cortar. Merda. Faltei a cor toda. Ou não? Não sei. Vamos ver. Sim, Eliane. Pode dar a sua opinião. Explique-me. Está-te a doer? Não, não. É claro que uma opinião construtiva é sempre bom. Não sei porquê que ela está aqui a abanar-se toda. Ela já está feia. Essa é a unha deficiente que se verga toda. Eu acho que a gaja tem ali uma reixa. Uma gaja sem reixa não é gaja. Não estou para aqui a foder em seco. Não há necessidade. Oh, está assim direto. E? Saiu-se-me. Saiu-se-me. Não posso foder em direto. Não, é não. Já roda e comigo. Queres ver? Nem faz, nem sai de cima.
Carago. Ah, agora é carago. Carago. Carago não. Mãe, eu não sei estar a cagar 2 minutos. Vai soltar o quê? Não sabes a que horas é que ele vem? Mãe, só sei se... Por favor, solta. Não sei se entende. Pai, eu vou estar a soltar a cadela e o pai vai estar a chegar. Não me importa, ele espera. Que vai esperar meia hora? Espera um bocadinho, mas solta ele um bocadinho. Visita? Sim, uma casa grande, tu vês mesmo. Oh, não. Esquece. Falei com o vendedor, aí tal, 20%. Oh, 20%, 40 mil euros, eu já foste. Já nem fui ver casa nenhuma. Estão tolos. Mas é assim. Querem sempre. E depois é sempre o que ainda há mais. Oh, minha querida, tenta pôr o ecrã completo. O ângulo da câmara está correto. Vocês é que querem ver o direto e ver os comentários. Ora, ponham a câmara completa. Deixa-me pôr aqui a câmara completa. Ora, tira a mão. Põe-me uma câmara completa. Se vocês colocarem a câmara completa, os comentários desaparecem. E se vocês clicarem, devias aparecer. É de estás com medo. Não. Vocês colocam em cima, clicam em cima e volta a aparecer. Se colocarem a câmara completa, vai dar bem, porque a câmara aqui está posicionada corretamente. É que também não sei o que é mais que é que hei de fazer. É que já tentámos de tudo. Eu ainda não... É que eu estou a ver como vocês... É que vocês estão a ver e eu estou a ver juntamente convosco. Portanto, se eu consigo ver bem, supostamente vocês também deviam de conseguir. Mas ainda podem fazer melhor. Vocês, se tiverem uma Smart TV, podem pôr o direito a dar na TV. Aí vem em grande plano, mesmo. Eu é que não tenho um projetor. Porque posso-vos dizer que se tivesse um projetor, vocês iam ver domingo. Vocês domingo iam ver o workshop de nail art em grande. Vais fazer este domingo? Hã? Vais fazer este domingo? Tenho namorado cá. Oh. Chega amanhã. Coitado. Coitado é de mim. Eu é que vou estar a trabalhar, não é ele? A sério. Não posso atender. Eu estou a ver na TV, por acaso. Só porque não tenho bateria no telemóvel. É muito fixe ver na TV. Olha, eu não suporto ver na TV porque eu não consigo ouvir a gaja que fala. Eu não suporto a voz da gaja que fala. Juro. A voz dela irrita-me profundamente. É mesmo barreira. Coragem.
Já colocaram na TV. Olha os maridos. Olha os maridos a chegar à casa a querer ver futebol e não poderem. Obrigada, Fatinha. És uma querida. Nem preciso de óculos. Nem precisas de óculos para ver. Pois não, Fatinha. Assim é bem fixe. Olá, Ana Diniz. Boa tarde. A Fatinha nem precisa de óculos para ver. Mete na TV, que é o mesmo. Bem ponto grande. É que hoje em dia quase todas as TVs dá para pôr o YouTube. Só se for uma TV muito antiga, é que não dá. Mas até a nossa TV, que é muito antiga, dá. Não dá. Mas tu já conseguiu pôr YouTube? Não é pequena? Olá, Tita Pereira. Obrigado, Patrícia. Por lá? Não ouvi. Ruca, toma. Ruca, toma. Anda cá, meu menino lindo, toma. Anda cá, toma. Não, nem toma, nem dá-me. Toma, estelinha. Olá, Martinho. Ai, és a Marta. Pois, estava a achar estranho, que eu não conhecia este nome. Coragem. Oh, Ruca, calada eras uma casa cheia, filho. Deus me livre, caladinha eras um poeta. O povo fica fortinho de te ouvir. Olha, esqueces que já tiraste a capa de super-homem. Já não és curiti hoje. Está a chegar para baixo da porta, não é? É tão tronco. Mas está-me a enfiar o nariz. Olha, olha, o menino vai abrir a porta e vai-te caçar uma patinha, o nariz. Não combina. Põe lá dentro, faz favor. Olá, Cláudia. Olá, Neuza Francisco. Boa tarde. Sai daí, Ruca, vai levar para a porta. Bem, quantas meninas é que estamos a ver agora? Já estamos mais? Não sei, Martita, olha, sai e voltas a entrar. Está quieto. É para ali. Esquece. Não, não, estava. Estava a andar a contar. Sabes? Pensava que estava com aquela mão.
De vez em quando, o Tico e o Teco desencontram-se e é fodido. É normal, acontece muitas vezes. Para lá dentro, o que é o Tico e o Teco desencontrar-se. Só 18 ainda. Posso tirar? Tu tem outro nome, eu sou a Marta Cruz da Suíça. Um bato a bruxa na cabeça. Olha a minha sorte, andar para trás, eu bato as bruxas. Preciso de um molde. Sério, creio. 20. Oh, Cláudia, estive a falar aqui com as meninas, a Cláudia e as outras meninas que entraram depois. Estive a falar aqui com as meninas em fazer um cabaz para sortear com produtos de unhas. Eu achava uma boa ideia. Olá, Daniela Raimundo. Assim, por um valor irrisório, é óbvio que assim, só vai sair a uma, não é? Mas por um valor irrisório, uma das meninas pode ser contemplada com um cabaz. Tenho é que falar ali com o meu fornecedor, ver se ele concorda. Sim, que eu primeiro falo com as meninas, depois é que falo com o fornecedor, está a saber? Primeiro falo com as meninas, depois é que falo com o dono da loja. Posso colocar um comichão. Realmente, no direito aparece assim um bocado de ladeira. Não sei. Se aquecer, tira. Coloca lá, só pulgar. Deixa eu olhar aqui o aquecimento. Tens frio? Podes mudar aquela? Estás com frio? Não estou com frio ainda. Mas depois, à noite, começa a ficar bem mais frio e para tomar banho, a casa de banho é neve. Se eu abro a portinha da casa de banho, abro esta, abro a porta dos quartos, tudo cantinho. Nossa, a casa também é muito fria. Nossa, a casa também é muito fria, não é, filho? A casa marinha ainda é mais. Ainda é mais? Tem outro chuleiro assim, muito gelado. Todos, ele não tem tapete nem nada. Todos os chuleiros muito gelados. Põe a tapete. Pela casa toda. E está a porta. Não, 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 boas. Já está. Alô. Tu usas produtos da Silqueira ou não usas? Se eu uso produtos da Silqueira, já não tanto.
Vou perguntar uma menina se as cores agarram bem com os produtos da Silken. Já usei. As cores novas, se... sim, as cores não interferem nada com o restante. Ah, vou perguntar se aderia bem ao... Sim, é como outra marca qualquer. Preço acessível, explicar como fazer o pagamento. Sim, Neuza. Ele disse que era um valor irrisório. Vamos ver o que é que vamos poder colocar no, no cabaz. Oh, Dani! Sério? Eu agora aqui no direito tive assim um flash, uma ideia flash. Para as meninas também ficarem a conhecer os teus produtos, não é? As meninas, que seria, vai ser só uma, não é? Se as contempladas. Fazermos o género de um cabaz, sortear um cabaz com produtos. Fazes um cabaz num X valor e fazemos sorteio, sei lá, pela lotaria do Natal ou algo do género. E sortear. Tipo com as rifas. Sim, tipo, não é rifas, é fazer um papel com os X números e as meninas compram, fazem a transferência e tu apontas o nome delas nos números, depois quando sair o sorteio coloca-se no grupo, não, no meu Facebook. Sim. E entra-se em contato com a pessoa em questão, fazer um sorteio, tipo um catalisador, glitters, um top coat brilho, um top coat matte, para elas ficarem a conhecer o produto. Quero. Que achas uma boa ideia? Jantar à boa casa. Sim. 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 Eu também acho. Se calhar... Na página, é? Calma, ainda não. Então, primeiro temos que ver quais são os produtos que vamos introduzir. Sim, vou publicar na página. Podes publicar na tua e no meu, quando tivermos o cabaz feito, para poder tirar a fotografia. Aí tal. Isso eu já passei a informação. Pronto, o vendedor concorda. Oh, roupa. Deixa eu estar, filho. Magoa. Minha filha, falta de melhor colinho. Deixa eu calçar outras luvas que aquelas já arrebentaram. Não. O que é? Estás a ver direito? Não, é o comentário. Tens gosto. Não consigo abrir os comentários agora. Ah, está aqui. Olá, Emiliana. Beijinhos. Olá, Yara. Beijinhos. Se é a coisa de jato. Não, acho que estamos a pintar. Acho que não. Vou pintar aí rápido. Acho que é um pouco preciso. Eu também estou à espera que saia as pintações. Quantas secas é que me dá? É a Sofia que está comigo? Não, querida. É outra cliente. Não posso ser sempre a Sofia, coragem. A Sofia não tem unhas para vir fazer duas vezes por semana. E já esteve comigo ontem. Se faz favor.
É álcool para limpar as unhas. Ai, Jesus. Ai, as minhas cruzes. Ai, Costa, a vida Costa. Boa tarde, Ricardo. Ah. Estás bom, filho? Os nossos certificados ficaram tão lindos. Eu gostei tanto. Mas gosto do gel antifúngico que comprei e não esqueci de trabalhar. Boa tarde, Norvete. Sim, Neuza, eu tenho gel antifúngico da Silqueira e acho muito espesso. Assim como o ideal é para esquecer, não consigo. Mas isto é uma questão de hábito. Eu tenho pessoas que dizem que trabalham com o ideal 5 estrelas. Diego, não vais para lá da outra vez, para não? Olha, dá para te sentar à beira dele. Ele não ocupa o sofá todo. Até era como havia de faltar, se o cão ocupava o sofá todo. Fosse a... Hã? Fosse a tua cadela já ocupava. Fosse a minha cadela, nem chegava. Agora a Ruca. Opa, ela está tão fofa, está tão fofinha. Ela está tão grande. Ela sempre foi. Tão fofa. Neuza, estas limas, como eu disse há pouco, estas limas são suíças. Nós estamos a tentar arranjar para Portugal, mas só no início do ano. Só no início do ano, se conseguirmos. Portanto... Quando existirem disponíveis para venda, eu aviso. O Dani publica na página de vendas e eu também. Marca e são Inácio Liana. Eu posso dizer a marca, mas não as vais encontrar. Porque a loja, ou seja, a marca já foi à vida. Estas foram as últimas que haviam para venda. E o Nails. Mas posso procurar à vontade.
Vou ter que desligar a minha bruxa. Já vi, esquece, ela começa a gargalhar de noite. O homem cai abaixo da cama. Grava. Pois aí a camarazinha de cabeceira. Não tem flash, foda-se. Não sei qual é a publicação que estão a publicar, mas pronto. Ai, dá-me aquela, faz sabor. Já vai, estrelinha? Sim. Tens tudo pronto? Levas tudo que é preciso? Mãe, tenho de fazer assim. Mais valia levar a mochila. Ai, Jesus, estás tão gelado. Ai, eu vi só uma. Agora não peguei com a cola da cadela. Está bem, eu estou em direito. E eu lá quero saber. Não quero saber se está em direito. Pede ao Dani. Sério. Ó, Tiago! Olha a mãe! Espera! Boa sorte para o jogo! Eu tanto! Obrigada! Como é que estava aleijado? Quando é que estava aleijado? Tipo, aleijado que é? Não sei, um dos teus filhos estava aleijado. Quando? Quando é que foi isso? Acho que era, não sei, ou era qualquer coisa de sapatilha, fez uma bolha. Foi este? Já passou? What? Já passou! Ai, era... Esquece. Parecia o meu filho a falar lá fora. Já passou. Não podia jogar, que tinha bolhas. Eu lembro. Comigas. Mexe na bruxa. Mexe na bruxa! Alguém vai ter que mexer na bruxa quando a Susana no domingo for à casa de banho. Eu assim nem vejo os comentários todos, mas pronto. Assim também não me parco a responder. Consigo.
Mas sai as duas partes? Sim. Sim, menina Liana. Sai as duas. É de Liana, acho que é Liana. Inácio. Sai as duas partes, sim. Da Lima, sim. Sim, Mafalda, é as últimas de hoje. E chega. Amanhã há mais. E lá, pronto. Na câmara. Lá vai um safanões à câmara. Espera que o cabo chegue rapidamente, senão eu vou estar tramada. O cabo partiu ali, está a fazer para o contacto. Vou ter que meter aqui uma fita isoladora, onde se pode encontrar limas destas? Outra vez? Na Suíça! Suíça! E futuramente, a partir de, supostamente, janeiro, se tudo correr bem, podem encontrar no Cantinho das Neves. Mas escusam de estar sempre a perguntar. Quando houverem para venda, eu e o Dani publicamos. Ou seja, o Dani publica e eu partilho. Visto será... ser a publicitária da loja e ele ser o meu patrocinador, é tudo um, é todo um, um conjunto de prestação de serviços. Visto que mais ninguém me quis patrocinar, pronto, arranjei um patrocinador. Eu devo ser mesmo uma cabra, coragem. Cabrita. Não é cabra, é cabrita. Eram, eram as meninas da tieta, cabritinha. Outra. É ali. É o teu rádio e é ele com a brasileirada. Parece o meu cão. O Ruca. Sim. O Ruca. Ruca! Está lá fora. Está. Pois. Eu sabia. Olha, eu não ouvi cão nenhum. Já estás habituado? Mas se ouço mal, agora pensa se eu ouvi isso bem. Já estás habituado ao ladrar dele e para mim não está cá nenhum. Ó Dani, alguém que me peça aí ao Dani para ir pôr o cão cá dentro. Alguém que manda uma mensagem para o Dani para ele pôr o cão cá dentro. Ó Nino, põe mais baixinho um bocadinho, por favor. Diego. Diego, ora tira o som um bocado. Só um bocado, peraí. É ele, é. E se não está na rua, parece-me. Ó Dani!
Só consigo ver a casa do vizinho. E a minha carrinha, ó. E a tua carrinha. Não consigo ver a roupa. É bom sinal, afinal que ele não está lá fora. Na rua. Isso aí. Já vai embora, Neuza. Não vai ainda. Então agora que vamos fazer a parte melhor, que é pintar e fazer o nail art. Obrigada, Ricardo. Aquela. Mas ele não viu a mensagem nessa caralho. Não. Acho que sim, sim. Não, tá lá fora, filho. Afinal, já viu a mensagem. Espetáculo. Obrigada. Estava tão frio. Oh, filha, mãe, tira outra camisola para lavar, de security. Temos que vestir outra, está muito frio à noite. Ainda vais constipar das solas das patas. Vamos chegar aqui na porta da para cair. O meu menino. O meu menino lindo. Sabes porquê? Ela estava enrolada, mas penduraram meio uma saca hoje. Ah, olha, ele anda com a bruxa. Ó, oh, Ruca, dá cá isso. Ele vai comer a bruxa. Ó, oh, bruxa. Ó, oh, bruxa. Ó, oh, Ruca, dá cá a bruxa. Olha, olha ele com ela na boca. Vai destruir aquilo. Ruca Manuela. Dá cá a bruxa à mãe. Dá cá. Ai, não consigo. Dá a bruxa. Está aí nos teus pés. Cuca. Cuquinha, anda, mãe. Anda cá, mãe. Anda cá, bolacha. Bolacha. Queres bolacha, minha senhora? Larga logo a bruxa. Já foste. Bolacha? Bolacha? Cuquinha? Cuquinha, bolacha? Já foste. Anda cá para bolacha. Anda, bolacha. Cláudia, se faz favor. Não entendi. Bolacha. Olá, Sara. Chega. Ricardo, Cláudia, se faz favor, não entendi. Ai, é Cláudia. Ah, peço desculpa, filha. Está foda-se. Cláudia, se faz favor, não estou a entender. É Cláudia no telemóvel do Ricardo. Já me estavas a baralhar. Estou a ver o nome de um gajo, com uma fotografia de um gajo. E Cláudia, se faz favor. Já que é que eu queria a Cláudia. Parou, parou para ti, porque para não está a dar. Olha eu a mexer. Sim. Sim, eu já entendi, Lau. Deixa-me desligar aqui as ventoinhas. Opa! Olha, sai de cima da marquesa, senta-te no sofá, se faz favor.